O Nord 1203 Norrecrin é um avião leve francês desenvolvido pela Nord Aviation após a Segunda Guerra Mundial. Ele fez seu primeiro voo em 1945, sendo utilizado tanto para fins civis quanto militares, incluindo transporte leve, treinamento e missões de ligação. Com configuração de asa baixa e trem de pouso retrátil, acomoda 3 pessoas e geralmente possui um motor radial de cerca de 140 HP. Produzido até os anos 1950, destacou-se pela versatilidade e confiabilidade, com aproximadamente 378 unidades construídas.